Fala galera, pessoal, curte o canal Dicas e Pescas. Voltamos aqui com o nosso quadro Manda Aí. E novamente o nosso amigo Ricardo da Rocha Leal mandou uma dica muito legal para pesqueiro. Saca só. Bom galera, vamos agora para a nossa dica do nosso amigo Ricardo da Rocha Leal. Deixa eu ajustar aqui para o pessoal ver direitinho. Tá, ele mandou aí a isca artificial feita imitando a salsicha, né? Então vamos lá, o material que ele passou pra gente lá é placa de EVA, né? Anzóis, dois anzóis, cabo de aço. Eu vou usar esse aqui de 30 libras, vou deixar aqui, e a conexão, né? Um alicate pra gente confeccionar aqui. Eu vou usar também a cola, ok? Ele passou, a placa teria que ser uma mais grossa que essa. Então eu vou ter que fazer um esqueminha aqui, gente, tá? Pra poder acompanhar, porque eu não encontrei. Desculpa a minha voz também aí, porque eu estou gripado também, não tô muito legal, mas vamos lá, vamos trabalhar. Então eu vou abrir aqui meu EVA, tá? Esse aqui é do fino mesmo. Vou tirar essas peças aqui de baixo. Ele falou que o tamanho e a cor, gente, eu comprei o vermelho, que eu acho que é o mais parecido com a salsicha. O tamanho é o que você quiser na hora, tá? Então eu vou me basear aqui, desculpa o barulho, uma salsicha de uns 10 centímetros, tá galera? 10 centímetros. Então eu vou ter que tirar vários pedaços aqui e fazer, vou usar a cola para emendar uma na outra, né? E já vou acertar também o cabo de aço no local já, né? Ele falou para passar com passa-fio e tal. Mas como eu vou usar cola, eu acho melhor já colar de uma vez, que fica muito melhor. Então, vamos marcar aqui 10 centímetros e eu vou fazer uns quadradinhos aí, tá? 10 centímetros acho que tá de bom tamanho para chamar a atenção da... Essa isca vai chamar bem a atenção do peixe, né? Por ser maior, né? Bem maior, né? E aí a gente vai ver o que vai acontecer nesse meio tempo aí. Vamos marcar aqui 10 centímetros para cá. Já vou tirar a parte excedente e não vou precisar. Bom, para mim fazer essa engorda aqui, vamos marcar aí cada pedaço com uns 2 centímetros, acho que tá de bom tamanho, né gente? 2 centímetros, vamos lá. Na placa grossa vocês não vão ter tanto trabalho, tá? Mas como é a placa fina e de repente você também não encontra, é bom deixar essa dica para vocês aí. Ok? Excedente um pouquinho para lá, legal. Agora eu vou fazer o que? Vou pegar essas partes aqui e vou colar 4 e depois mais 4, tá? Então vou pegar minha super cola aqui, ok? Vamos lá. Depois a gente acerta, tá gente? Não se preocupa não. Vocês aí em casa, se quiser fazer já direitinho, coisa e tal, aqui como no vídeo, pro vídeo não se estender, a gente tem que ser ágil. Então não tem como. Pronto. Colei os 4 pedaços todos juntos, tá? Aqui tá com uma parte meio grande aqui, vou cortar aqui. Ok? Ó. 2 pedaços, tá?
Feito, né? Bom, deixa um pouco isso de lado. E a gente vai partir agora para a segunda parte, que é separar um pedaço desse arame, tá? Então, deixa eu pegar aqui. Cadê a ponta dele? Um pouco aqui. Ó. Pra não soltar tudo. Qual que é o tamanho? É isso aqui. Mais ou menos isso aqui que eu vou tirar. Vou tirar um tanto até aqui. O resto que exceder eu corto fora. Pronto. Já elimina mais alguma coisa da bancada aqui. Ó. Separem um tanto de arame, ok? Agora vamos fazer o seguinte. Vou separar as conexões aqui. Duas conexões. Ei, maravilha. Tá ótimo. Não tem problema não. Põe de junta. Bom, gente, para pesqueiro, vocês sabem, né? Não preciso falar. Se você não tiver o anzol sem a fisga, né? Fisga, a farpa, né? Que eu digo, essa peça aqui, ó. Essa pecinha aqui. Esse aqui, ó. É proibido em pesqueiro, tá, gente? Então, você vai fazer isso aqui, ó. Vai pegar o seu anzol. Tô usando o Chinu 6. Porque, pelo que eu vi no desenho dele, é esse aqui. Mas, dependendo do pesqueiro, vocês vão ter que usar outro tipo de anzol. Tá? Maior até o... O pesqueiro tem bastante peixe grande. Tá vendo? Amassem a fisga. Ok? Se não tiver anzol sem farpa, vocês amassem a fisga. Não deixem com fisga para não ferir o peixe. Tá? De uma forma tão agressiva. Tá? Aqui, ó. Vou amassar as minhas duas aqui, ó. Para vocês verem em tempo real aí, ó. Tá? Que depois, um dia, quando eu for no pesqueiro, eu quero levar essa dica aqui do nosso amigo Ricardo da Rocha Leal para testar, ok? Se bem que vocês aí, pessoal que está acompanhando, manda aí, tá? Eu quero ver todo mundo usando as dicas que o pessoal tem mandado aí e mandando foto, tá, gente? Olha aí, amassei as duas fisgas, tá? Qual que é a sequência? Você coloca um de costas para o outro, tá? Pega aqui o seu arame, né? Esse arame de nylon aqui, passa aqui por dentro, ok? Vai ficar assim, tá? Vem até aqui, ó, que é assim. Vamos colocar a anilha. Vou colocar na outra ponta. Que é assim. Legal? Tá aqui, colocou a anilha. Agora, qual é que é o segredo de colocar a anilha? Você vem aqui, ó. Vou fazer bem de perto, você vai pegar, ó. Você vem aqui, passa ela por dentro. Ó. Passou por dentro? Legal. Ó. Dá uma enforcadinha. Deixa, não precisa apertar muito, tá? Aqui assim e retorna, tá? Para o mesmo lado do furo. Aqui assim, retorna lá para dentro, ó. Tô retornando lá de novo, ó. E ela tá indo, ó. Ela vai sair aqui, ó. Como eu deixei grande, para vocês perceberem que ela vai sair aqui, ó, tá vendo? Ó. Aí você pega aqui, ó, e dá um puxão. Cuidado para não machucar a mão, gente. Ó. Puxa, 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 puxa. Ó, tá vendo aqui, ó? Bem no finalzinho. Tá bem no finalzinho já. Puxo mais um pouquinho. Beleza. O que que eu faço aqui? Eu venho com o meu alicate. Aqui, ó. Esse meu alicate aqui. Com essa parte aqui, ó. E esmago, tá? Tá feito. Aí aqui você pega esse finalzinho que sobrou aqui, ó, e corta com um alicate de corte bom aí, seu aí de preferência aí. Cortar esses arames são meio que problemático, mas corta. Pronto, ó, cortei. Beleza? Não vai me atrapalhar em nada. Se você quiser garantir, você pode pegar com um isqueiro e dar uma aquecida aqui, tá? Vai ficar mais firme ainda, mas aqui não escapa, ok? Do outro lado,
A mesma coisa, vai colocar aqui. Opa, caiu. Coloca, passa por dentro, puxa um tanto bom, retorna, certo? Retornou, dá uma olhadinha na medida que você deixou, então sobe mais, aqui ó, né? Depois qualquer coisa você tira na salsicha, corta da salsicha, não pode ficar tão perto, sobe mais, aqui também, ó, tá ótimo. Pega a outra parte e retorna. Ó, empurra tudo pra dentro. Feito? Aqui já era. Pega o alicate, mesmo esquema, e aperta. Aperta, aperta, aperta. Aqui, ó, não escapa mais. Ok? Então, o que acontece aqui? Você já fez isso aqui, ó, já tá tudo direitinho. Você vai pegar aqui, ó, vai colocar aqui dentro, tá? E vai colar aqui, ó. Olha só, vai virar a sua salsicha aí artificial aí, ok? Então vamos colar aqui, passar bastante cola, agora sim vai bastante cola, essa cola é boa que ela seca rápido, fica pronto pro uso. E acerta direitinho e já cola. Pronto. Aí. Tá vendo? Você pode fazer o cabresto, que nem eu fiz aqui para vocês verem aqui direitinho, tá? Aí vocês pegam com o cabresto no lugar e faz isso aqui, ó. Ó, gente, ó. Ó. Dá uma enroladinha assim, ó. Deixa eu ajeitar mais pra cá, ó. Aqui. Aqui. Ó. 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 Posso até fazer assim já, ó. Do jeito que tá aqui, ó. Tá vendo? Deu uma enroladinha. Ficou até mais bonitinho. Aí eu pego aqui, ó. Dou uma distância. Aí aqui eu pego, volto. Minha cola. Tapei até o meu que tava meio feio. Aí. Pronto. Duas dicas em uma. Tá feito. Deixo direitinho. Apertadinho. E olha a minha salsicha aí. Aí. Pronto. Tá feito aqui. Aí é só iscar e mandar pra água. Tá feita a salsicha artificial aí pra pesqueiros. Valeu, Ricardo da Rocha Leal. Mais uma dica legal sua aí. Um abração. Fácil, né, galera? Então, vamos fazer essa dica aí, né? Aproveitar aí que eu já fiz a minha aqui. Você faz aí, acompanhando aí o vídeo, tá? Compartilha, comenta, deixa seu like. Siga nas nossas plataformas. É isso aí, galera. Um abraço. Tchau, tchau.